Fala pessoal, aqui é Matheus Wolff do canal Repórter Matheus Wolff e hoje estou aqui para falar sobre a seleção brasileira. Será que vem o Hexa? Olha, eu vou falar sobre qual é o time base, quais são as dúvidas da lista final, como chega o Brasil. Quer saber mais? Venha comigo depois da vinheta! Seguinte, o Brasil chega muito bem para essa Copa. Eu diria até que é a vez que o Brasil chega melhor preparado desde a Copa do Mundo de 2002. Porque em 2006, o Brasil chegou muito bem, mas fisicamente não chegou bem e nem em comprometimento. Em 2010, faltava qualidade ao elenco, apesar de ter um ciclo vitorioso e ter sido eliminado no detalhe. 2014 chegou na bagunça e fez uma Copa bagunçada. Apesar de ter ido mais longe, foi até a semifinal, acabou sendo eliminado de uma forma vexatória, 7-1, a maior vergonha da história das Copas. Em 2018, o Brasil chegou forte na organização, fez umas eliminatórias boas a partir da chegada do Tite e na Copa do Mundo estava bem organizado, mas faltava experiência, entrosamento e com isso não fez uma boa primeira fase. No mata-mata passou ali nas oitavas e nas quartas até fez um bom jogo, mas acabou sendo eliminado pela Bélgica. Nessa vez, o Brasil chega de um ciclo de 6 anos do Tite, com jogadores muito bons, tanto no meio de campo, como no ataque, como no sistema defensivo, com conjunto, com organização, com qualidade. Então o Brasil chega fortíssimo, com grandes chances de ser hexa. Mas já que eu falei que chega fortíssimo, o time base do Brasil é o seguinte: Alisson, que vem jogando desde a Copa passada, excelente goleiro, e que nessa posição sempre vem sendo convocados, além do Alisson, o Ederson e o Everton. Já nas laterais, na lateral direita tem mais problemas, porque tem atualmente o Danilo como titular, ou pode ser o Fagner, ou até o Militão improvisado, porque o Daniel Alves não está numa boa fase, já está numa idade mais superior, e a tendência é não ir para a Copa, mas isso é uma das dúvidas se ele vai ou não. No sistema defensivo, uma zaga que já tem entrosamento e muita qualidade: Marquinhos e Thiago Silva. Na lateral esquerda, são várias opções, apesar de ter perdido o Guilherme Arana, que teve uma lesão seríssima. Tem nessa posição Alex Telles, Alexandro e também Renan Lodi, todos de alta qualidade técnica. No meio de campo, para a primeira função, tem dois dos melhores nessa função, que é Casemiro e Fabinho. Jogam muita bola. Casemiro, que foi histórico no Real Madrid e agora está no Manchester United, e Fabinho, que também fez história no Liverpool. Atualmente, também no meio de campo, começa com Paquetá, que foi uma das crias do Flamengo, que está jogando muito na Europa e que cresceu cada vez mais o seu rendimento com as convocações para a seleção. Também tem como opção para o meio de campo, que às vezes entra, que é Everton Ribeiro, como é o Felipe Coutinho, Bruno Guimarães, tudo jogador de altíssima qualidade. Daí tem a opção de jogar o Neymar centralizado quando é um jogo que precisa atacar mais, ou ter o Fred como um segundo volante e botar o Neymar pela ponta, se é contra um time que precisa se defender mais. E seguinte, no ataque, meu Deus do céu, é muitas opções, é muita variança tática. Tem o Vinícius Júnior, que é titular, mas também tem um reserva, que é o Rodrigo. Tem, na outra ponta, a Rafinha, que é o titular, mas também tem o Antony, que é de alta qualidade. E também tem lá na frente Richarlison, foi convocado dessa vez Pedro. Tem Gabriel Jesus, tem Firmino, então são muitas opções. Brasil, ainda bem que a lista são 26 jogadores, porque senão ia até faltar a opção pelo número de jogadores que tem no ataque. E a melhor notícia é que não dependemos de um jogador como foi na Copa de 2014. Por exemplo, se sair o Neymar, o Brasil tem várias opções. Se sair uma peça importante no meio de campo, como o Casemiro, também tem reposição. No sistema defensivo também. Então, o Brasil é um time coeso, um grupo coeso que chega fortíssimo para esta Copa do Mundo. E também falando um pouco mais sobre as dúvidas, além da dúvida se o Daniel Alves vai ou não para a Copa, tem as dúvidas quanto ao quarto, quinto zagueiro, quem iria ser essa opção, porque vem sendo convocado com frequência Thiago Silva, Marquinhos e Militão, mas varia muito quem é o quarto e o quinto zagueiro. Também tem uma dúvida no meio de campo: será que vai Coutinho e Everton Ribeiro? Coutinho? Ou apenas Everton Ribeiro?
porque também são várias opções nesse meio de campo. E essas são as principais dúvidas para fechar esta lista final. E esse vídeo está sendo feito agora porque são os últimos amistosos da seleção antes da Copa do Mundo. O Brasil falta 2 meses para jogar a Copa do Mundo. Tenho a boa notícia de que, seja em amistosos, seja em eliminatórias ou em competições, o Brasil demonstrado alto rendimento. Com o Tite, o trabalho é o seguinte: são 2 eliminatórias em que foram muito bem com ele, uma Copa do Mundo de razoável para bom, e ganhou uma Copa América e perdeu uma outra Copa América. Então é um trabalho bom do professor Tite. E os adversários, não tem nenhum adversário que tu diz: meu Deus, esse adversário ninguém pode parar. Tem adversários a nível do Brasil que chegam como favoritos, como é o caso da Argentina, que chega muito forte para essa Copa. Eu direi que talvez junto com o Brasil são os que chegam mais fortes para a Copa. Tem da Europa a Espanha, que tem uma boa base de seleção, apesar de oscilar bastante no rendimento. E tem a Alemanha, que não fez um bom ciclo, mas que tem bons nomes. Além disso, tem a França, que é a atual campeã, mas tá cheio de desfalques para a Copa do Mundo. Correm por fora Portugal, com Cristiano Ronaldo e mais um conjunto interessante. Também a Croácia, que chegou à final da última Copa do Mundo e segue com uma geração boa. A Bélgica, que também segue com a famosa geração belga, mas oscila em rendimento. A Inglaterra, que tem bons jogadores, mas também oscila em rendimento. Então, esses são os favoritos para a Copa, mas sempre pode ter alguma surpresa. Por exemplo, um Senegal, que tem um Mané. Daqui a pouco, um Irã. Sempre tem alguma surpresa, um Japão, que aparece na Copa do Mundo e faz um rendimento à parte. Mas então, pessoal, o que vocês acharam desse vídeo? Gostaram que eu falei sobre Copa, sobre seleção brasileira? E quais são os palpites de vocês? Vocês acreditam no Hexa? E seguinte, deixa aqui no link da descrição para vocês quem vai ser o campeão da Copa, como que chega o Brasil, quem são os favoritos, quais jogadores serão candidatos para ser craque da Copa. Também quero saber de vocês se estão gostando desse formato. Deixem um like, curtam, comentem, compartilhem. Até a próxima. Fui!